Camilo, meu amigo velho, primo velho do coração. Quando tu vier pra cá, tava fara peninha, uma nega velha bonita, nem que tinha seu dente na boca. Pra nós namorar, rapaz, tô numa seca. Falta de priquito. Rapaz, mas é ruim, tá se fudendo, rapaz. Traz, Camilo, uma bonita pra mim aí. Aprontei minha casona, tá no ponto. Camou na boca. Tá sabichando pra ir, que não, só curtir a vida, ó. Vamos lá pra fazenda, ó. Ei, bom dia. E agora eu sou fazendeiro, meu irmão. Não quer nem saber de pobreza, olha. Que é eu e o João Félio é meu motorista. Tratorista. Mas todo aí, ó. Comprei agora, não tô nem aí, ó. Agora cai pretito pra cima do Adão. Alô, Haroldo. Bom dia, meu amigo. Como é que tá você? Tô aqui na fazenda aqui, mas o João Félix operando pra mim, minhas máquinas. Aqui de boa, cisoreia seca. Um abraço pra tu. E tá uma farra pra mim que tu vier daí, meu amigo.